Fui parlamentar, eu, aí chegou o dó, chegou eu gostava tudo de uma pessoa. A galera da na cabeça de cada pessoa. Demora que ficou quase gaiola. Tava doido normal. Segura, segura, papai. Eu tava sentindo que hoje eu tirava essa peça, viu? Cuida, olha aí, joia rara na pegada, viu? Ô, bênção de Jesus. Olha a presa do menino, ó. Chega, papai, chega. Esse aqui é aquele que acabou com os pés do peladinho, viu? Cuida, mas hoje não deu pra ele, não. Olha que coisa linda, ó. E o mais lindo é isso, ó. Cuida, galera. Hoje, sexta-feira, dia 11, viu? Dia 11 de dezembro. Joia rara na pegada. Meu parceiro Orlando tá aqui, mas eu. Vai pra galera dos broqueados. Galera do Presa Dura. Só criadores. Só as mão pegada livre. Cuida. Meu amigo Balinga. Meu amigo Toca. Juninha Maquinário. Dó. Branco. Agora dos broqueados todos aí. Zé Leandro, Pato. Cuida. Bora, meu amigo João Francisco, Maquinário. Vim dar uma voltinha hoje, deu certo. Totinha, fera do gado. Olha aí o joia rara aí, viu? Cuida, Netão. Galera aí todinha aí. Cuida, meninada. Meu amigo Cid. Rosenberg, Bila. Meu amigo Ramon. Meu amigo Gordo das Campeiras de Luxo. Deixa eu ver quem mais, viu? Tá bom, né, galera? Para não ficar grande demais o vídeo.